consumo consciente é um dever de todos e uma ótima ideia. Uma campanha da Boas Novas. Mais um suspeito de participar do esquema de corrupção na Petrobras fez acordo de delação premiada. O empresário Hamilton Padilha fechou acordo com o Ministério Público Federal. Ele se comprometeu a pagar multa de 70 milhões de reais para ressarcir a Petrobras. Padilha é um dos 6 investigados na Operação Lava Jato que se tornaram réus esta semana por decisão do juiz federal Sérgio Moro. De acordo com um termo de colaboração assinado com a Força-Tarefa do MPF, o empresário terá pena máxima de 8 anos de prisão, período que poderá ser substituído por pena de 2 a 5 anos em regime domiciliar.